Estamos de volta com o Tarobá Entrevista. Nesse fim de semana, o nosso assunto aqui é a construção civil. Nosso convidado, José Carlos Martins, ele é o presidente da Câmara Brasileira da Indústria da Construção. Falamos bastante no primeiro bloco do programa sobre essa crise vivida pelo país o ano passado. Estamos aí, né? Querendo sair, tomara que dê tudo certo, o otimismo vale a pena também a gente acreditar a partir desse ano que a construção civil vai melhorar também no Brasil. Para isso, a gente precisa saber como retomar esse crescimento. E o José Carlos tem essa resposta na ponta da língua já, né? De como a gente pode retomar, então, esse crescimento, esse otimismo também para 2017. O modelo que o Brasil adotou um tempo atrás mostrou-se que não dá certo, que é via crescer, via consumo. Crescimento via consumo, ele não é sustentado. Ele, através do tempo, ele cria problemas e foi um dos motivos que a gente teve tudo isso, essa atual crise. Então, temos que voltar a investir. Uhum. Isso eu acho que é imprescindível que o Brasil volte a crescer, investindo em infraestrutura, investindo em habitação, investindo em serviços públicos. Afinal de contas, esta é a forma que se faça isso. Só que investimento não vem, e ninguém investe se eu não tiver confiança no futuro. Então, eu tenho que ter o mínimo de parâmetros futuros que eu saiba que, fazendo o meu investimento hoje, ele terá um retorno, eu poderei fazer. Eu vou comprar uma nova casa, poxa, mas eu não posso ter medo que eu vá perder o meu emprego. Então, são coisas desse tipo que são necessárias que se trabalhe macroeconomicamente, que é o que o governo está fazendo. Aprovou lá a PEC de teto de gasto público, agora está em discussão a PEC da reforma da Previdência, uhum, reforma trabalhista, agora vem essa tributária também, ou seja, são uma série de ações que devem ser desencadeadas para que se consiga ter um equilíbrio macroeconômico e com isso o Brasil possa voltar a investimento. É uma ferida que alguém vai ter que mexer. Exatamente, isso eu acho que os governantes tinham que pensar um pouco no futuro. O Brasil tem uma cultura do imediatismo que faz com que as decisões sejam tomadas para o assunto para amanhã. Uhum. E a gente paga um preço muito alto por isso. A gente sabe que quando o governante toma uma decisão em cima de planejamento, pensando como será no futuro, como é que é isso, poxa, a vida das pessoas melhora, né? Então, isso é um ponto que o Brasil tem que mudar culturalmente para entender. A sociedade tem que entender esta coisa, como deve ser tratada. Como que está o setor da construção civil? Agora vamos trazer um pouco mais para o nosso umbigo, né? No estado do Paraná. O senhor é da Confederação, certamente tem as pinças das regiões. E como que está o nosso estado no quesito da construção civil imobiliária? O Paraná é um dos estados que, tanto é que foi o único estado que deu positivo no CAGED agora do mês de fevereiro, em termos de contratação de trabalhadores na construção civil, deu positivo quando o Brasil inteiro acabou dando negativo. O Paraná tem a característica que ele tem uma base industrial muito sólida, ele tem uma base agrícola muito, muito boa também. E o governador Beto Richa, por mais que isso tenha lhe custado um pouco de popularidade, mas adotou algumas regras muito fortes em termos de ajuste fiscal. Uhum. Tanto é que você não vê hoje o Paraná passando pires no governo federal e se sujeitando às amarras do governo federal, como está o estado do Rio Grande do Sul, o estado de Minas Gerais, o estado do Rio de Janeiro, principalmente, né? Então, com isso, você conseguindo dar um ajuste macro, um ajuste nas contas públicas, o estado tem um pouco melhor de desenvolvimento. Logicamente, ele está dentro da Federação Brasileira, ele sofre os efeitos do Brasil como um todo. Mas eu te diria que o Brasil hoje é um dos estados que está em melhor situação no Brasil, indiscutivelmente. As pessoas que estão vendo agora o nosso programa e estão pensando, ou estavam pensando, né, pararam talvez lá atrás no ano de 2016 e talvez queiram retomar agora em 2017, alguma obra, alguma construção, querem contratar alguma empresa para fazer alguma obra em casa ou até construir alguma coisa nesse sentido. É o momento? Qual é a orientação que o senhor faz? Eu tenho certeza que é o momento. Uhum. Eu tenho certeza que é o momento. Por causa daquilo que eu falei um pouquinho atrás. O mercado estabilizou em termos de estoque. O que acontecia um tempo atrás, como a venda estava muito baixa, você ia lançando, tinha empreendimentos ficando prontos e tudo aquilo. E o estoque aumentando, uhum, cada dia mais.
Agora, com o lançamento caindo e a venda continuando, e daqui a pouco ela vai retomar, porque aquilo que eu falei também, ele quem manda nesse consumo são os hábitos, são quem casa, quem descasa, quem nasce. Né? Então, vamos dizer, os imóveis serão consumidos. E a gente entende que a partir do segundo semestre deve dar uma virada grande aí no sentido de... Do mercado começar a ficar superaquecido. E, logicamente, mercado aquecido quer dizer preço mais caro. A oferta de crédito tem ajudado, tem colaborado para isso? Como que está? Em setor de bancos, enfim? Pois é, esse é um ponto que com uma taxa básica de um dígito, muda totalmente isso. Com uma Selic de 14%, a caderneta de poupança é muito pouco atrativa para o poupador colocar dinheiro lá. No entanto, com uma Selic de 8%, a caderneta de poupança é um excelente negócio. E daí nós teremos novamente crédito à disposição e com fartura para todo mundo e com preços muito acessíveis. O senhor veio, inclusive, para a região de Cascavel para a troca do comando, né, da presidência aí do Sinduscom, a nova diretoria do Sinduscom Paraná Oeste. Como que o senhor vê a representatividade dessas instituições, que hoje tem várias delas espalhadas aí pelo Brasil? Como que o senhor vê a força delas, a representatividade nas suas regiões? Nos orgulha muito poder representar um setor que tenha representantes como esse, como o Sinduscom Oeste do Paraná, como o Sinduscom Noroeste, como o Sinduscom Norte do Paraná, Sinduscom Paraná. Atividade que as nossas entidades hoje têm no dia a dia da sua cidade, no dia a dia da sua região, é muito importante. O BOC, que está assumindo hoje no Sinduscom, saindo, sucedendo ao Edson, né? São pessoas extremamente competentes, interessadas, que conhecem, que discutem, vamos dizer, os problemas locais com a maior propriedade, com muita competência, com muita seriedade, com muita condição de fazer isso. Então, nós achamos que é assim que a sociedade tem que funcionar. A gente tem que participar, cobrar, fazer, trabalhar, para construir um país melhor para os nossos filhos e netos. Tanto empresários quanto funcionários se veem amparados dessa forma, né? Exatamente, exatamente. Eu acho, por exemplo, uma bandeira que é do Sinduscom Oeste, que é a bandeira da formalidade. Isso é um dos maiores problemas que o setor da construção civil tem no Brasil. Sim. É um absurdo que 57% dos que trabalham em construção civil não recolhem para a Previdência. E daí ficam querendo aumentar o imposto da gente porque não fiscalizam quem é informal. E isso é uma bandeira do Sinduscom Oeste que a gente tem todo o apoio nosso para isso aí. Presidente da CEBIC, a Câmara Brasileira da Indústria de Construção, José Carlos Martins, eu quero agradecer a sua visita aqui hoje, a sua participação conosco. Nossa Câmara está aberta para o senhor deixar um último recado aí para a população do Paraná. Bom, queria agradecer a oportunidade de estar com vocês aqui na TV Tarobá, de poder estar junto na posse do Sinduscom Oeste, com o Zé Luiz Bock, com tudo isso que vocês aqui no Oeste do Paraná têm produzido. Que é bastante. Vocês são referência, eu tenho certeza disso. Existem algumas coisas que pouca gente sabe, mas, por exemplo, quem começou a lançar norma ISO na construção civil no Brasil foi o Sinduscom do Oeste do Paraná, ou seja, apesar de ser uma região, uma coisa localizada, assim, mas ela é referência nacional. E dizer o seguinte, vamos acreditar nesse Brasil e construir um país melhor para os nossos filhos e netos. José, muito obrigada pela sua presença, sua participação aqui hoje no nosso programa, o Tarobá Entrevista, produzido hoje para Cascavel, Londrina e todo o estado do Paraná. Muito obrigada. Obrigado a você. Hoje nós conversamos então com José Carlos Martins, presidente da Câmara Brasileira da Indústria da Construção, ele que veio de Brasília para um evento aqui na região oeste do estado e esteve aqui na TV Tarobá para a produção do nosso programa. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, até o nosso próximo encontro aqui no Tarobá Entrevista. Até já.